aqui. Não. Cadê? Desculpa pelo barulho do fundo, gente, que tá tendo uma festinha aqui, uma conversa aqui em casa. Desculpa aí pela... O que eu peço, ninguém faz. Falei que não queria festa. Então fazer, ó, bolo, cachorro quente, pão de queijo. Talvez esse pode ser meu último vídeo, né? Mamãe saiu, falou assim, louco.